Nem tinha isso, né, Sam? É, isso aí, Né? ó. Como é que diz quando eu ganho um presente? Obrigado. É, isso aí, ó, a palavrinha mágica. Ó. Que tá escrito? Obrigado. Aí, rapaziada. Quando você ganha um presente aqui, é pra dar uma indireta pro teu amigo, ó. Já vai com a caixa assim, ó. Pro caboclo, já pra você tocar como ganha um presente. Passa a palavrinha mágica aqui, ó. É poucas palavras, mas é gratificante receber um obrigado quando ganha um presente. Beleza, rapaziada? Deixa o like, se inscreva no canal. E aperte em mim. E fui. Vai. Pera aí, que não deu boa. Bloqueou. Essa aí gravou? Ele tá gravando ainda? No pau, tá? Vamos lá.